E no vídeo de hoje eu vou mostrar como você vai incluir o seu documento de licenciamento do carro no seu celular, que também vai ser válido e também é aceito por todos os agentes de trânsito em todo o território nacional. Turma, para quem ainda não me conhece, eu sou Rafael Almeida, seja muito bem-vindo ao canal CFC Digital. Então vem comigo aqui para a tela que eu vou mostrar esse passo a passo aí, como fazer isso aí no seu smartphone. Então você vai ter o documento no seu smartphone, vem comigo. Então se você tem aí a carteira digital de trânsito no seu celular, você consegue adicionar o seu licenciamento e também compartilhar esse licenciamento com demais pessoas que dirigem o seu veículo. Se você quiser, abre aí já seu aplicativo carteira digital de trânsito. Se você ainda não tem a carteira digital de trânsito, você consegue baixar aí no Google Play ou no Apple Store. Então é só dar uma procuradinha aí, cadastra a sua habilitação. Lembrando, a sua habilitação vai ter que ter um QR Code no verso. Já para o CRLV não, e eu vou mostrar aqui na tela agora para vocês. Vem comigo que eu vou fazer o acesso. Então turma, eu estou fazendo aqui o cadastro do veículo. Eu vou fazer no nome da minha esposa porque eu quero passar para o meu telefone o CRLV. Então eu vou indicar um condutor que pode usar o CRLV do veículo dela. Então eu já estou no aplicativo aqui do carteira digital de trânsito, peço aí para você baixar. Se você não sabe, vou deixar o link dele aqui na descrição para você, tanto do Apple tanto do Android. Aí você baixa por aqui, se você quiser também é uma facilidade. Você vai vir aqui em veículos, você vai clicar em veículos e aí está escrito: toque aqui para adicionar um CRLV, que é o certificado de registro do licenciamento do veículo. O que você vai ter que ter em mãos para você cadastrar isso daí? Você vai ter que ter em mãos o certificado de registro do veículo, que é o compra e venda, ou DUT, documento único de transferência, ou o documento que você vai vender o seu carro, é o documento que fica em branco, também conhecido como recibo. Por quê? Eles vão pedir aqui, na parte de cima, eles vão pedir um código do CRV, e esse código ele fica aqui na parte de baixo. Então deixa eu digitar o Renavan aqui para vocês verem como é que é, e aí eu já digito o CRV, na tela também vai aparecer aonde que está exatamente esse código do CRV. Vamos lá, deixa eu digitar o Renavan aqui primeiro. Agora, o código do CRV, como está aberto aqui, vocês vão ver direitinho, ó. Não tem esse código no licenciamento, só tem no compra e venda. Então você vai ver que é a da parte vermelha que está dizendo aqui, ó, que é o mesmo que está aqui no meu. Ó, deixa eu tampar aqui só os números, mas você vai ver que ele está aqui na parte de baixo, são dois números. Na parte superior do documento, a segunda numeração. E aí, deixa eu colocar entendi e vou digitar agora esse código do CRV. E vou colocar adicionar. Nesse momento que eu vou colocar adicionar, vai pedir a chave de acesso. Antes de adicionar o primeiro documento, cadastre uma chave de acesso com 4 dígitos para acessar futuramente todos os documentos. Que chave de acesso? É que você vai criar aí para você mesmo. Então eu vou colocar uma chave de acesso aqui que eu me lembre. E aí você vai repetir essa chave de acesso. Repetir. E aí eu vou colocar cadastrar. Gente, o ideal é você anotar em algum lugar para você nunca mais esquecer essa chave de acesso. Porque a partir do ano que vem, não vai ter mais documento, licenciamento, papel moeda, não. Vai ser só desse daqui. Ou senão, o que você tiver aí no seu celular. Então anota para você nunca esquecer, para você, se um dia você precisar dele, você tem anotadinho aí. Cadastrei aqui. Deixa eu colocar cadastrar, vamos ver agora adiante. Você adicionou o seu documento com sucesso, deseja avaliar o aplicativo? Eu vou colocar aqui mais tarde, depois eu avalio. Então apareceu aqui o documento, ó, a placa, vamos clicar nele para ver aqui como que vai ficar. Este então é o documento que você vai obter aí no seu celular. Rafael, vai ser válido pelo agente de trânsito? Sim, vai ser válido. O agente de trânsito ou policial que te parar e pedir, você não vai precisar mais mostrar licenciamento, você não precisa mostrar esse físico, você pode mostrar direto no seu celular, que esse agente de trânsito ele vai ter um aplicativo para apontar direto aí para o QR Code que está aparecendo aí. Ele vai apontar para o QR Code, esse aplicativo
aplicativo ele é chamado de View, eu expliquei no vídeo anterior, caso você queira ver o vídeo anterior, você clica aqui nesse cardzinho que vai aparecer aqui em cima e você vai ver eu falando sobre este aplicativo. Então, ele vai ter esse aplicativo aí e vai apontar para o seu celular. Deixa eu mostrar aqui, passar para o lado para vocês verem. Eles vão querer... Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu passar para o lado. Ele vai querer esse QR Code. Você vai mostrar esse QR Code para o agente de trânsito. Ele vai com o aplicativo dele, vai apontar para o seu celular e vai puxar todos os dados do seu veículo para ver se está com licenciamento. Enfim, é isso que ele vai querer. Agora vamos para outra parte desse passo a passo aqui. Rafael, meu filho anda com o meu carro. Por exemplo, eu ando com o carro da minha esposa, ela anda com o meu carro. Eu quero transferir para o celular dele. Você vem nesses três pontinhos aqui de baixo e você vai colocar aqui, ó, em compartilhar. Então você coloca compartilhar, toque aqui para compartilhar esse veículo. Cliquei, eu vou colocar o CPF, o meu agora, porque esse daqui eu estou fazendo no nome da minha esposa. Eu vou colocar o meu CPF aqui que eu vou compartilhar comigo mesmo. Como eu estou fazendo tutorial, vai dar na mesma. Vamos lá. Ele pede um apelido aqui, mas eu vou colocar meu nome. E aí vou colocar compartilhar. A partir daí, eu compartilhei e ficou lá. Seu documento foi compartilhado com o CPF tal. Então, ele vai estar aqui só pendente, porque eu tenho que ir lá e ver no aplicativo do meu próprio celular se deu certo ou não. Mas já vai estar compartilhado no meu aplicativo Carteira Digital de Trânsito. Bom, eu vou gravar a tela do meu celular aqui para a gente finalizar esse tutorial e ver se deu certo aí o compartilhamento do documento da minha esposa com o meu aplicativo. Bom, vamos lá. Acessei aqui a Carteira Digital de Trânsito. Vou clicar agora em Veículos. Aí vocês vão ver que está adicionado aí o CRLV. Ele está em amarelo porque eu não reconheci. Cliquei nele e ele está pedindo a minha chave de acesso para fazer um cadastro na chave de acesso. Então, eu fiz o cadastro aqui da chave do acesso, meu cadastro, igual a gente tinha feito anteriormente. Deseja utilizar o leitor biométrico? Nesse momento, não. Você adicionou o documento com sucesso. Deseja avaliar o aplicativo? Mais tarde. Reparem que ele ficou verde. Então, ó, eu vou acessar aqui o documento. Pode ver que é o mesmo documento que estava lá no celular do aplicativo dela, aparecendo o QR Code aí também. E aí, se o agente de trânsito ele quiser verificar o documento, no meu smartphone eu apresento se eu estiver andando com o carro dela. E se você quiser imprimir esse documento aqui, que eu estou mostrando para vocês toda hora, você vai clicar nesses três pontinhos aqui, você clica em exportar. Nessa que você clica em exportar, ele vai baixar um PDF no seu celular. E aí, o que você pode fazer com esse PDF? Você pode enviar tanto para uma pessoa aí que possa imprimir para você, ou você mesmo, se você conseguir imprimir aí da sua casa, ou você levar aí para uma papelaria, você consegue imprimir esse documento. E por que é bom você ter o documento físico no teu carro? Lembrando, esse documento tem que ser impresso numa folha A4 e preto e branco para o agente de trânsito aceitar. Por que é bom você ter esse documento aqui no seu veículo? Porque se o agente fiscalizador ele não conseguir fazer a consulta efetiva ali no sistema eletrônico na viatura dele, ele vai querer ver o documento do seu carro. Vamos dizer que acabou a bateria do seu celular. Você vai ter que apresentar algo físico para ele. Então é isso daqui que você vai ter no seu carro por segurança. Ah, eu tenho carregador no meu carro. Não dá nada, gente. Então deixa o carregador no carro para você garantir de apresentar algum documento, ok? Turma, espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que o passo a passo tenha ficado fácil e didático. Se você curtiu, deixa aquele likezinho maroto aí. Vou ficando por aqui, grande abraço, até o próximo vídeo, valeu, tchau, tchau.